Alô, esse tempo tomba, às vezes parece que não. Alô, moçada boa do Brasil e do mundo, confunde a gente arrumando aqui. A notícia acontece com certeza, acho que dá pra ver bem daí. Seu parceiro de sempre, aqui eu não tenho a visão dessa imagem, que é o celular fica do outro lado. Seu parceiro de sempre até então, Fabiano Cavallari, aparece? Arruma aí, meu filho. Bate o microfone sem querer. Com a Santíssima Trindade, se a senhora junta, apoio vocês. Estamos atrasados, meio-dia e 47 minutos. Cabelo aí, meu filho, já era pra ter gravado. Estamos na sexta-feira, 2 de agosto de 2024, meio-dia e 47 minutos. Friozinho aqui na sombra, pelo menos dentro de casa. Lindo céu azul piscina, nuvens brancas, sol já despontou. Temperatura desse está em torno dos 24, 26 graus. Bom, comentando que estamos no caso, aqui para serviço de informação, contando com a sua participação. Terremoto. Bom, página anterior da agenda, mais atrás, porque nós cometemos um erro. Na verdade, eu tinha colocado o horário, quem o grupo de WhatsApp tinha passado informação sobre emprego, porém complementando, olha só, voltando lá, páginas anteriores. Deixa eu ver aqui, calma lá. Deixa eu ver aqui. Bom, muito bem, é na outra página. Entrevista 1 de agosto, bom, não tem 2024, porém é. Na quinta-feira, vagas, operador de caixa, repositor, auxiliar de limpeza e açougueiro. Traga o seu currículo impresso. A gente tinha colocado aqui 20 postagens, fonte segura, quarta-feira, 1 de julho de 2024, a partir das 11h38 da manhã. Vira a página. Grupo do WhatsApp. Segura, já tinha virado a página, olha só. Divulgação vagas 11. Porém, a informação continuava lá na frente. Continuava lá na frente, olha só. Volto já, segura aí. Pois é, voltando na página anterior onde a gente continuava. Pois é, então complementando a informação. O valor, tem mais sobre emprego. Vou colocar a vinheta linda, espero contar com a sua participação. Você que continua inscrito no canal, me entrega agradecimento e também sugestão. Fique na bota, uou! Ficou confundido.